Este não é bem um espetáculo, coisa porque, porque elas não se maquiaram, não houve tempo para certas coisas. Portanto, não é um espetáculo sem costume. É o melhor que se faz aqui, só para que também é uma maneira de nós agradecermos a vocês esta belíssima recepção. E agora queria aproveitar para dizer uma coisa, que houve alguém quando teve lá, assim, que a gente fez um jantar de casamento, vocês fizeram um banquete real. Portanto, não é todos os dias que a gente encontra uma recepção desta maneira e estamos agradavelmente surpreendidos. Não é todos os dias que a gente dá um cabrito. Isto é uma coisa informal, ainda amigos para amigos. Portanto, isto já sei que o Carnaval na Terceira, fizemos duas atuações no PIC, isto é a terceira atuação do curso de Carnaval. Por vezes pode haver alguma falha, as falhas maiores já estão nas caras delas, não estão pintadas. E o que é que eles vão apresentar? É um bailinho à moda da Terceira, é um bailinho à moda da Terceira e que se intitula Uma Noiva Invisível. Portanto, é invisível por alguma razão, vocês vão perceber tudo bem. Apesar que há aí algumas candidatas, mas no meu quadro há aqui um. O homenzinho que escreveu isto chama-se Hélio Mosca, um dos maiores escritores de danças de carnaval, talvez o maior atualmente na Ilha de Esteiro. A música que teve a casa do grupo. Esta menina toda bonita, a quem faltam as coisas do cabelo, que não teve tempo para expor, é a mestre, a função dela é mestre do bailinho, é ela que canta. E ao fim e ao cantar também apresenta o que é que se vai passar aqui. Portanto, espero que gostem e até já. Thank you.
sabes que a Conceição tem por ti uma paixão que a faz endurecer. Sei, mas nas doentes está. E eu já disse há quase o que tinha para dizer. Olha, mas tu havias de repensar. Já pensaste nas qualidades que a Conceição tem? Qualidades? Qualidades que era a minha violar. Se não casei com ela, não quero casar com mais ninguém. Além disso, a Conceição faz-te muito santinha. Mas é que já deve estar bem suadinho. Enquanto a minha Guilmar estava ali como na hora que nasceu. A Conceição não vai chegar nem um poço de pureza. Eu garanto-te e tenho a certeza que ali nunca ninguém mexeu. Mas como é que o senhor tem tanta certeza assim? Pois, é porque ela não gosta muito de mim. E eu já fiz essa desculpa. A Conceição é uma senhora pura e honrada. Está ali nem uma garrafa de vinho lacrada, à espera de ser aberta. Vá! Sendo como o senhor me está a pontuar, e se ela não tem assim tanto amor, eu vou para casa pensar, amanhã dou uma resposta ao senhor. Vá! Oh, Deus! É cada uma que me acontece, ou que uma pessoa padece. Tentar estas velhas em casa. Vá, mas no meio desta atrapalhada toda, pode ser que eu seja convidado para a boda, sempre a menos uma vez que estou em casa. Cheia desta maneira.
Sim, claro. Ele convidou mesmo a freguesia inteira. Eu estou capaz de o matar. Eu estou aqui para cumprir o meu dever. Mas eu sempre quero ver como é que o bandido se faz enrascar. Aquele baldar estragou a minha felicidade. Ah, sim, claro. Mas será mesmo verdade? E a outra vai que sugestiu. Oh, concessão. Que Deus te perdoe. É porque algum dia alguém resistiu para vir a ter arrasado. Ah, o teu vestido de noiva é muito engraçado. Deve ter custado uma fortuna esse vestido. Podia ter sido um pouco mais curvado. E o véu um pouco mais comprido. E se fosse já arruajado, antes que haja aqui um pé de verde. Oh, é. É só estar bem elogiado o teu vestido de casamento. Enganaste-me bem enganada, mas vais-te arrepender. Tu não foste convidada? O que estás aqui a fazer? A igreja é de toda a gente que quiser ficar aqui. E eu só estou aqui para ver da triste figura que tu vais fazer. De facto, vocês fazem um lindo casal. Ai, Maria, Maria. Se tu soubesses que eu estou a ficar farta. Mas quem é a noiva afinal? É a raiz do raio de Pátria. Olha! Não precisa ficar enervada. O meu desgosto mais profundo foi tu teres sido preocupada com a noiva do outro mundo. Brasília, a minha paciência está a chegar ao fim. Já passa quase meia hora. Oh, tu aposentas a mulher com quem vais casar, ou então eu vou-me embora. Ela certamente deve estar a chegar. Mas se o senhor não quer esperar, eu não vou abrir. Neste andamento, os doces para a bola vão acedar. Mas é bem feito que não queres casar comigo. Mas será que ainda estás a pensar que ela vai-te chegar para vir casar contigo? Se ela disse que vinha, é porque vale. Mas o senhor Passos está-se a tornar uma pessoa enfadonha. Basílio, pensa bem e não prolongues mais esta vergonha. Pede desculpa às pessoas que convidaste. Diz que agora que pensaste e que tudo isto não passou de uma confusão. Já que estamos a despesa da nova feita, aproveita e caça com o seu. Como é que não o quero mais a partir de agora? Nem eu te quero aqui com a coisa cheia de ruim. Ora, eu cá comigo o melhor. Ah, ali vem ela. Eu sabia que ela vinha. Thank you.
podes casar. Sim. Isso nem pensar. Sem casamento não levas nada. Eu sei que por esta não esperavas, não? Mas sabes, o padre disse-me que tu gostavas que nem uma garrafa de vinho lagrado. Deixa-me ouvir-me quase.